Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. A equipe da Polícia Militar e também do SAMU, né? Essas duas equipes foram acionadas para uma ocorrência aqui na rua Filófio Melo. A ocorrência, no primeiro momento, dava conta de uma pessoa caída na rua e foi acionado o SAMU. Quando a equipe do SAMU chegou, constatou que a pessoa já estava sem vida. E ali está, ó, aqui, você está vendo aqui a viatura, ali estão os integrantes da Polícia Militar. Existe o limite aqui de ação do nosso trabalho e a gente sempre respeita esse espaço, né? Mas ali está a vítima, né? As informações ainda são muito preliminares, são muito preliminares. Nesse momento, a equipe da Polícia Militar está na expectativa da chegada da equipe de peritos, né? Os peritos é que vão fazer os levantamentos no local do achado do cadáver e começar a fazer as primeiras análises, as primeiras avaliações. Ainda não se sabe a causa da morte. Existe, a gente tem até algumas informações, mas como são superficiais e não são oficiais, a gente prefere aguardar a confirmação, né? É um cadáver do sexo masculino. Ele está apresentando um sangramento no nariz, o que pode ter sido espancamento ou da queda. Ele pode ter caído daquela calçada. Então são situações que só serão esclarecidas pela perícia quando chegar no local. Essas informações preliminares são apenas para que vocês saibam do achado desse cadáver. Inclusive você que tem algum familiar que esteja fora de carne nesse momento, aqui na região do bairro Irapuá, né? A pessoa está com a bermuda branca, né? E a camisa é aparentemente azul, um azul claro, cinza, mais ou menos isso. Bom, a gente vai encerrar por aqui. Nós vamos retornar daqui a pouco quando tivermos mais informações acerca dessa ocorrência aqui na rua Filófio Melo, no bairro Irapuá. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.